Oi, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou Viviane, professora de informática do projeto de Mirassol. Hoje nós vamos ter uma aula que é que a gente vai aprender a sequência de um número 1 ao 10. É um joguinho bem legal, tá? Ele vai trazer umas imagens para nós e vai perguntar algumas coisas relacionadas àquela imagem. E nós vamos responder com números, certo? Então, do número 1 ao 10, tá? É pra gente aprender a sequência numérica, certo? Então, ele vai dar essas opções pra gente. Vai ter várias figuras e nós vamos contar e a resposta vai estar sempre entre o número 1 ao número 10, tudo bem? Então, vamos lá brincar e conhecer a sequência de número 1 ao número 10 através do joguinho de imagens de bichinhos, que é bem legal para a gente aprender e se divertir. Um beijo! Então, vamos lá, pessoal. Nesse mês, que é nosso mês de férias, vamos ver uns joguinhos. Vamos entrar aqui na internet e digitar Escola Games. Se tiver aparecendo aqui, é só clicar, tá? Clicamos e vamos vir aqui no Fácil, tá? Vamos escolher um joguinho que se chama Eu Sei Contar. Vamos procurá-lo aqui, tá? Aqui, achei. Esse joguinho, pessoal, ele é bem bacana. Que ele, além de ser um jogo... Para tirar o som, só clicar aqui, tá? Clicou aqui, tirou o som. Voltou, isso. Esse joguinho, ele é bem bacana. É bem gostosinho de brincar. Além da gente brincar, a gente vai memorizar a sequência numérica de 1 a 10, certo? Então, vamos lá. É só clicar na opção jogar. Aqui, ele mostra pra gente, ó. Qual a quantidade de gatos no quadro abaixo? Então, quantos gatos tem aqui? 1, 2, 3, 4. Então, aqui ele me traz os números, a quantidade, e eu vou clicar na quantidade de gatos que tem aqui. 4. Cliquei. Aí vem conferir. Resposta certa. Muito bem. Vamos para o próximo. Qual a quantidade de maçãs no quadro abaixo? Quantas maçãs eu tenho aqui no quadro? 1, 2, 3, 4, 5. Vou procurar aqui o número 5. Aqui. Muito bem. Resposta certa. Se quiser deixar o som, é só clicar aqui. Certo? Senão podemos tirar, ó. Qual a quantidade de mochilas no quadro abaixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, então eu tenho que procurar o número 8. Se eu clicar em número errado, vamos ver o que acontece. Fiz 9, mas são 8, né? É que eu coloquei 9 errado de propósito para a gente ver. Resposta errada. Ver a resposta certa. Errou, vamos ver a resposta certa. A quantidade correta de mochilas é 8. Próxima fase. Qual a quantidade de cadernos no quadro abaixo? 1, 2, 3. 3. Resposta certa. Certo? Então, esse joguinho, pessoal, ele é bacana. A gente vai aprendendo a respeito de quantidade de números. E também a sequência numérica que vai do número 1, tá, ao número 10, certo? Então, a gente conta quantos tem aqui, ó. Qual a quantidade de pianos no quadro abaixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Cliquei. Conferir. Resposta certa. Certo? Parabéns. Você completou a missão. Isso. Utilize as setas direcionais para pular e pegar as estrelas. Agora, nós vamos, então, usar as setas do teclado, certo? Completamos o nosso joguinho. Agora, nós vamos usar as setas do teclado para pegar as estrelinhas aqui, ó. Teclas do teclado, para cima, para baixo, direita e esquerda, tá? Para pegar as estrelinhas, certo? Então, vamos lá, jogar. Ó,
Vou pegar as estrelas. Opa, opa, opa. Vou pegar a estrela aqui. Opa, aqui. Então, estou usando as setas do teclado. Opa, aqui. Vou para a direita, vou para a esquerda. Opa, passou. Opa, passou. Então, as setas da esquerda. Ixi, a professora não está muito boa nessa. Aqui. Então, vamos lá. Ó, seta para a direita, para a esquerda. Subiu. Vamos pegar essa aqui. Subiu. Subiu. Falta só duas. Subiu. E 10. Opa! Parabéns! Você capturou 10 estrelas. Jogar novamente. Então, vamos jogar novamente. Eu sei contar. Jogar. Vamos lá. Qual a quantidade de gatos no quadro abaixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ó, de 1 a 10. Então, aqui eu tenho 6 gatos. Então, eu vou clicar no número 6. Conferir. Resposta certa. Reparem que aqui, ó, ele mostra que fase que nós estamos. Nós estamos na segunda fase e temos 5 fases. Acertos. Um acerto e nenhum erro, tá? Então, aqui a gente vai mudando de fase conforme vai completando aqui, tá? Foi o que eu falei, é um joguinho pra gente aprender os números, a sequência numérica de 1 a 10 e a quantidade. Então, ó, sequência de 1 a 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e as quantidades. Então, qual a quantidade de maçãs no quadro abaixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Conferir. Isso. Vamos para a próxima. Qual a quantidade de mochilas no quadro abaixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. É o número 8 aqui. Conferir. Muito bem. Qual a quantidade de cadernos no quadro abaixo? 1, 2, 3. 3 cadernos. Aqui. Certo. Vamos para a próxima. Qual a quantidade de pianos no quadro abaixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Olha o 10 aqui. Conferir. Isso. Muito bem. Olha lá. Parabéns. Completou a missão. Vamos lá de novo pegar as estrelinhas. Usando as setas do teclado para pegar as estrelinhas, tá? Jogar. Cadê as estrelinhas? Tem que pegar 10 estrelinhas, ó. Subir. Subir. Setas do teclado. Vai para frente, vai para trás, vai para cima, vai para baixo. Peguei. Opa, peguei. Aqui. 6. Podemos contar, ó. 7. 8. Ai, passou. 9. 10. Completei de novo. E aí ele vem para a gente jogar novamente. Certo? Então, essa brincadeira é de... Eu sei contar, pessoal. É para a gente aprender a sequência numérica de 1 a 10 e a quantidade que tem cada joguinho, cada objeto que ele aparece aqui pra gente, certo? E depois que a gente terminar essa fase, a gente entra pra pegar as estrelinhas de 1 a 10, tá bom? Então, vamos lá, vamos brincar e aprender ao mesmo tempo. Um beijão, até a próxima aula.